inspira-nos sempre com tua divisa ordem e progresso, fonte asseguradora da fraternidade e da evolução, ideais supremos da humanidade, na marcha infinita, através dos séculos, e recebe os obreiros aqui reunidos, o compromisso de fidelidade maçônica, no serviço dos supremos interesses do grande país, de que é símbolo augusto, prêmio de generosidade e de nobreza.